Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Hoje, falando agora nessa terceira parte, nós vamos fechar as informações de Jesus sobre o grande João Batista, um profeta, primo de Jesus, filho de Zacarias, aquele sacerdote que foi orar no templo, que está narrado lá por Lucas, e lá ele ouviu um vulto que falava da anunciação, que a esposa dele, Isabel, estéril, etc, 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 iria receber um filho que seria chamado grande. E este João veio como um precursor da história de Jesus. E ele identificou, segundo Lucas, Jesus foi identificado por João, ainda ele no ventre da sua mãe Isabel, quando Maria vai visitar lá em Eicarim, lá numa vila próxima de Jerusalém, quando ela estava esperando João. Portanto, não é um espírito qualquer. João o Batista, além de ter sido o maior dos profetas, Jesus, através dele, faz uma revelação importantíssima para todos nós, seguidores de Jesus e cristãos. Não importa o seu conceito religioso, você que está me vendo aí, meu caro telespectador, lembre-se, quem está falando aqui, segundo Mateus, é Jesus. Todos os profetas e a Torá profetizaram até João, porque ele foi tão importante. E ele resumiu todas as profecias de todos os tempos, porque eles falavam da vinda do Messias. Miqueias fala, Isaías fala e Malaquias, que é o profeta intermediário entre a primeira e a segunda revelação. E Jesus diz assim: se quiseres dar crédito, é isto Elias que havia de vir. Ora, Elias viveu no tempo dos reis. O espírito que habitou o corpo de Elias no tempo dos reis é o mesmo espírito que habitou o corpo de João Batista no tempo de Jesus. O que significa isso? Os nossos espíritos transitam de uma encarnação a outra. Isso é um benefício, uma misericórdia divina, uma chance que Deus dá a cada um de nós. Não tem coisa melhor do que a gente ter um débito e nos ser facilitado este pagamento. Jesus aqui, ele traz um grande conforto para nós, porque a gente sabe que aquele que morreu cedo, se não completou sua missão, não voltará. Aquele que tem débitos muito grandes para saldar, Deus dá chance. Divide. Hoje está na moda, meu caro telespectador. Quando a gente vai fazer uma compra, eu estou fazendo uma comparação aqui material. Quando a gente vai fazer uma compra que ela pesa um pouco, mas o comerciante, o nosso atendente, o dono da loja, qualquer pessoa diz assim: olha, está muito pesado, vamos dividir. Olha, vamos dividir no cartão em 10, 15 vezes. Fica bom? Fica. Suaviza. Deus, de uma forma paralela, faz isso conosco. Olha aí, ó, Celestino, o teu débito realmente está grande, mas eu vou te dar uma chance, eu vou te dar 10, 20, 30 encarnações de 50, 60, 70 anos, para que tu possa saldar tudo isso, depois você vem e vive em paz. Porque Jesus já tinha falado isso em Mateus 5, 25, reconcilia-te ou ajusta tuas contas com teu irmão enquanto estás a caminho com ele. Porque se tu não fizer isso, tu vai ser entregue na prisão. Ora, enquanto a gente tiver débito, vai ficar encarcerado na prisão da carne, encarnar quantas vezes seja necessário para atingir a nossa perfeição e saldar os nossos débitos. O dia que a gente dorme melhor é o dia que a gente paga a nossa última prestação de qualquer bem que a gente tenha adquirido. Imagina pagar a última prestação do nosso débito espiritual. É uma maravilha, é a melhor plenitude que o espírito pode ter. Saldei hoje o meu débito, não devo mais nada a ninguém. Como Jesus coloca isso no Pai Nosso, quando ele diz assim: perdoas as nossas culpas quando tivermos perdoado a culpa dos nossos devedores. Então, nós temos essas oportunidades que não sou eu que estou criando, não é a doutrina espírita que está criando. A reencarnação, esse princípio do chamado Guigu Neshamot em hebraico, ou metempsicose em grego, ou reencarnação, como nós chamamos aqui no Ocidente na doutrina espírita, ela vem para a nossa misericórdia. Ai de nós se Jesus não fosse tão bom em trazer essa notícia e se Deus não fosse tão misericordioso
ratificando e sancionando esta oportunidade. Porque depois que Jesus diz isso, quando ele fala que Elias, João Batista é o Elias, ele diz assim: quem tiver ouvidos, ouça. Que é uma expressão profética de que você reflita. Não é Jesus que criou isso, a maioria dos profetas fala isso. No Velho Testamento, quando ele faz suas profecias, suas recomendações, ele diz: quem tiver ouvido para ouvir, que ouça. Então Jesus traz aqui em Mateus o que a gente poderia ter de mais misericordioso para nós. Só essa informação de Jesus já vale toda a sua passagem no planeta. Porque ele chegou aqui e disse assim: olha, se você tem muito débito, a gente facilita. Porque João matou 400 sacerdotes de Baal, veio, foi degolado, saldou um débito nessa natureza. E Jesus, colocando que ele é o Elias, deixa para nós a oportunidade da gente saber que eu já fui alguém. Como ele diz no Evangelho de Lucas: desta geração será pedido contas do sangue de todos os profetas. Naquela geração que viveu no tempo de Jesus, há 2010 anos atrás, existia muita gente que reencarnou ali, que viveu lá no tempo dos profetas. Senão Jesus não teria dito: desta geração será pedido conta do sangue de todos os profetas. Inclusive João saldou um débito na época de Jesus e não se livrou de ser decapitado, mesmo tendo sido ele considerado o maior dos profetas e o maior, segundo Jesus, mensageiro de Deus, mais que um profeta, não se livrou do seu débito. Nós temos que saldar o nosso débito para poder ir a Deus. Reconcilia-te, apressa-te, segundo Jesus, que a expressão hebraica é mais essa, maior em hebraico é apressa-se. Apressa-te, meu caro telespectador, em saldar o teu débito com teu cunhado, com a tua tia, com a tua esposa, com teu irmão, com teu parente, para que você possa voltar para a espiritualidade tranquilo, com a sensação do dever cumprido. Paguei a minha última prestação do meu débito espiritual. Lembre-se, reconcilie-se, perdoe, seja indulgente, seja misericordioso para aquele que o cerca. E assim você com certeza evoluirá para a perfeição espiritual junto com Jesus, no reino, como ele diz, no reino da vida, junto com Deus, como está lá em João 5, 28 e 29, sem mais nenhuma necessidade de retornar a este planeta de expiação e provas. Fique com ele, com esta boa notícia, que é a que nós estamos dando para vocês nesse ano de 2010. Muita paz, confie em Jesus e continue conosco. Que Jesus abençoe agora e sempre. Muita paz.